Olá, alma amada de Deus! Ao amanhecer deste dia simples, recebe um convite firme e doce. Entrar no teu dia não como alguém que sofre o tempo, mas como uma pessoa visitada, que habita o tempo sob o olhar do Eterno. O Salmo 90 é uma oração antiga atribuída a Moisés, um cântico erguido no meio das poeiras do deserto, quando a vida se parece com um sopro e o caminho parece longo. Ele começa com uma confissão que reorienta tudo. Senhor, Tu tens sido para nós uma morada, de geração em geração, antes que os montes nascessem, e que Tu formasses a terra e o mundo. De eternidade em eternidade, Tu és Deus. Salmo 90, versículos 1 e 2. Deixa que estas palavras se depositem como um teto sobre a tua manhã. Antes das tarefas e dos prazos, antes das chamadas e das inquietações, há uma morada. Essa morada não é uma casa fabricada pelo teu esforço, nem uma sensação que o bem-estar dá e tira. É o facto de que o próprio Deus te abriga, de que a sua permanência te antecede e te segue, de que a sua presença não tem início nem fim. Tu não começas o teu dia a descoberto. Começas sob um teto. Esse teto espiritual não é um refúgio para fugir da realidade. É um abrigo para habitar em verdade. Moisés, que conhece a areia, a errância, o cansaço, não maquilha a existência. Ele fala de um Deus eterno no coração da fragilidade humana. Proclama a majestade divina para afirmar os passos no pó. O realismo do Salmo não tem nada de pessimismo. É uma lucidez que recusa a ilusão e instala a paz no ordinário. Senhor, Tu tens sido para nós uma morada. Esta frase não é uma nostalgia voltada para ontem. É um presente contínuo, uma chave para hoje. Podes abri-la a cada limiar. Ao levantar-te, ao preparares-te, ao saíres, ao começares. Disse suavemente: Tu és a minha morada. Então, o corredor do teu dia deixa de ser um corredor de exame. Torna-se uma passagem habitada. O coração desta oração de acolhimento é simples. Recolocar o teu dia sob uma dupla sabedoria. A primeira sabedoria é vertical. Lembrar-te de quem é Deus. A segunda sabedoria é horizontal. Lembrar-te de quem és tu. Deus é de eternidade em eternidade. Tu és sopro epo. Ele, o inalterável. Tu, a criatura. Reconhecer isto não te esmaga. Liberta-te quando a eternidade é o teu teto. Já não precisas de tudo controlar para respirar. Tens de caminhar sob um céu fiável. Quando aceitas a tua finitude, deixas de confundir urgência e importância. Regressas a gestos ajustados. Por isso o Salmo dirá mais adiante: ensina-nos a contar os nossos dias, para que alcancemos coração sábio. Salmo 90, versículo 12. A intenção desta manhã está aqui. Não multiplicar desempenhos, mas aplicar o coração à sabedoria, isto é, aprender a viver hoje com o peso justo de Deus e a justa leveza de si. Ao entrares neste dia, não te temas a ti mesmo, nem desprezes a tua fragilidade. As horas que vêm não pedirão uma máscara heróica, pedirão uma morada interior. Acolhe essa morada nomeando Deus desde a madrugada. Eterno, Tu és a minha casa. Quando abençoas assim a abertura do tempo, não fazes poesia. Realinhas a tua respiração. Deixas a postura do passageiro assustado que fixa as turbulências para entrar de uma pessoa abrigada que, mesmo sacudida, pertence a um piloto fiel. Esta imagem não pretende adormecer. Quer ensinar-te a pousar as mãos espalmadas sobre a mesa da realidade, sem tremer, porque a eternidade de Deus te cobre. O Salmo 90 não ilude a rapidez dos nossos dias, e é precisamente por isso que é hospitaleiro. A oração de Moisés olha a brevidade sem cinismo, e confia-lhe aquele que não é breve. De eternidade em eternidade, Tu és Deus. Esta proclamação esvazia as pretensões do momento e consola os corações que se sentem ultrapassados. Ela não relativiza o teu trabalho, nem a tua pena. Inscreve-os num horizonte mais largo do que a jornada e mais sólido do que os sentimentos.
Se te sentes apertado por prazos, esticado por responsabilidades, inquieto diante de decisões, recebe esta intenção. Vais responder, agir, decidir, mas dentro de uma morada que não desaba. Não serás entregue ao ditado do momento. Caminharás sob uma soberania amorosa. Essa soberania não esmaga a tua liberdade, liberta menos a das torções do medo. Quando começas confessando que Deus é morada, deixas o Espírito desfazer duas armadilhas opostas. A primeira é a precipitação nervosa, que quer fazer muito por medo de ser pouco. A segunda é a resignação cansada, que nada tenta por medo de falhar. Em ambos os casos, o tempo torna-se um senhor duro. A morada muda a atmosfera. Podes dar um único passo justo em vez de 1000 agitações. Podes tentar uma fidelidade simples em vez de uma renúncia triste. O acolhimento do Salmo autoriza-te a começar pela presença, não pelo ruído. A intenção desta manhã abraça também a verdade. Moisés sabe que o deserto não perdoa a ilusão. Sabe que a santidade de Deus ilumina o pó das nossas vidas. Entrar no dia com o Salmo 90 é aceitar ser instruído, ao mesmo tempo consolado e endireitado. A consolação vem do teto que te cobre. O endireitamento vem da luz que revela. Deus não é um cenário. É uma presença que transforma. Assim, acolher o dia sob este salmo é já consentir em aprender. Não te instalas em hábitos. Abres-te à sabedoria que te visita. Não te contentas em esperar que as coisas melhorem. Pedes a Deus que te ensine. Esta docilidade não é moleza. É a força mais alta, a de uma pessoa que não se apoia no próprio entendimento, mas reconhece Deus em todos os seus caminhos, para que as suas veredas sejam aplanadas. Provérbios, capítulo TR. Esse é versículos 5 e 6. Neste acolhimento, podes entregar a Deus as tuas expectativas concretas. A saúde, a guardar. As relações, a cuidar. O trabalho, a carregar. As decisões, a ponderar. As oposições, a atravessar. O descanso, a santificar. Podes nomeá-las sem ênfase, com a sobriedade de Moisés, pois a oração não perde impotência quando ganha em verdade. Dizer, tu és a minha morada, não é fugir dos dossiês, é decidir trotelós dentro de uma paz mais larga. Dizer, de eternidade em eternidade, tu és Deus, não é negar a urgência, é recusar que ela comande tudo. Dizer, ensina-nos a contar os nossos dias, não é resignar-se pequenez, é escolher a fecundidade do coração em vez do ruído das mãos. Podes também, ao aproximar-te diante de Deus, adotar a liturgia simples que protege o dia. Abençoar antes de entrar, respirar antes de responder, orar antes de concluir, agradecer depois de receber. Esta liturgia, colocá-las como pedras brancas no caminho que se abre, permitir-te-a não escorregar nos sulcos habituais. A reatividade que fere, a ruminação que esgota, a dispersão que esteriliza, o esquecimento que ingratifica. À luz do Salmo, estes gestos tornam-se regras, mas ritmos de graça, ajustam a tua velocidade, arejam a tua palavra, iluminam as tuas escolhas, fortalecem a tua memória. Acolher e intentar é também duxar-se, profeticamente, interpelar. O Salmo 90 não é apenas uma meditação, é um chamamento. Chama a olhar Deus tão alto que os ídolos perdem a sua claridade, a olhar a vida tão breve que a sabedoria se torna urgente, a olhar o dia tão precioso que a graça deixa de ser conceito. Então, a intenção toma forma. Decides que cada hora terá uma qualidade de presença, em vez de uma quantidade de agitação. Decides que as tuas palavras terão mais peso do que volume. Decides que os teus sim e os teus não levarão a marca de uma consciência pacificada sob a eternidade de Deus. Decides que, esta noite, a tua memória dará o primeiro lugar, não a falta, mas a fidelidade. Decides que, se uma correção tiver de ser recebida, será recebida sem amargura. E que,
Se for dada uma consolação, será saboreada sem precipitação. No momento de abrir este dia, faz subir uma confissão e um pedido. A confissão, Senhor, Tu és a nossa morada, de idade em idade. Salmo 90, versículo 1. O pedido: ensina-me a contar os meus dias, para aplicar o meu coração à sabedoria. Salmo 90, versículo 12. Estas duas frases, como dois carris, sustentarão a tua marcha. Entre elas circularão as tuas tarefas, as tuas relações, os teus pensamentos, os teus descansos. Sobre elas rolarão os teus projetos e as tuas dívidas, as tuas alegrias e as tuas tristezas. E a cada solavanco poderás repetir-te: tenho um teto e tenho uma escola. O teto, Deus que me abriga. A escola, a sabedoria que me forma. Se levanta uma apreensão, deixa ainda o Salmo falar: sacia-nos cada manhã com a tua bondade, e nós nos alegraremos e regozijaremos em todos os nossos dias. Salmo 90, versículo 14. Eis a intenção mais terna: ser saciado de bondade pela manhã, para que o dia não seja um mercado de compensações, mas um serviço na alegria. A alegria aqui não é ingenuidade, nem espetáculo. É respiração reencontrada sob um teto sólido. É a liberdade de amar sem te dissolveres, de trabalhar sem te idolatrares, de repousar sem culpa. Ela não nega a gravidade. Governa menos a. Então, acolhe, toma uma respiração lenta, pronuncia o nome do Senhor e deixa que essa morada se instale ao nível da tua testa, dos teus ombros, do teu peito. Diz-lo como quem sela uma porta: Tu és a minha morada. Diz-lo como quem resiste ao vento, de eternidade em eternidade. Tu és Deus. Diz-lo como quem entra em aula: ensina-me a contar os meus dias. E avança. A intenção está clara. O teto está posto à luz, está acesa. Não tens de brilhar, tens de habitar. Não tens de segurar tudo, tens de consentir. Não tens de te provar, tens de amar. Sob este salmo e o dia torna-se praticável, o pó torna-se terreno de fidelidade. E o tempo, longe de ser um senhor duro, volta a ser um espaço de aliança. Que esta entrada cele o teu passo, que o eterno te seja morada, que a sabedoria te abra e que a bondade te sacie. Amém. Senhor, Tu tens sido para nós uma morada, de geração em geração, antes que os montes nascessem, e que Tu criasses a terra e o mundo. De eternidade em eternidade, Tu és Deus. Tu fazes o homem voltar ao pó, e dizes: voltai, filhos dos homens, porque 1000 anos, aos teus olhos, são como o dia de ontem que passou, e como uma vigília da noite. Salmo 90, versículos 1 a 4. Recebe estas linhas como um teto posto sobre a tua manhã, e como uma janela aberta para o infinito. O Salmo não começa por uma queixa, nem por um programa, mas por uma confissão: Deus é morada. É mais do que uma bela imagem. É um diagnóstico espiritual. Enquanto a tua alma procura casa noutro lugar, que não no eterno, o tempo torna-se um senhor duro. As horas tornam-se faturas. A memória enche-se de neblina. Mas quando pronuncias com Moisés: Tu tens sido para nós uma morada. Mudas de atmosfera. Os teus passos já não saem para o frio. Saem a partir do interior de uma casa viva. A oração não adoça o pó da estrada. Dá-te um teto para o habitar com justeza. A morada evocada por Moisés não é um cenário mental, nem uma bolha de evasão. É a experiência de um povo que atravessa um deserto real, que sente a areia na boca, que conhece o peso dos dias e o desgaste das expectativas. No meio desse realismo, ergue-se a revelação. O eterno não é um lugar que se visita, é uma casa que te abriga. A aliança não te convida primeiro a fazer muito. Convida-te a habitar bem. Não entras no dia como uma pessoa a descoberto, mas como uma pessoa coberta. Não és um transeunte nervoso numa estação saturada. Estás em casa em Deus, mesmo na agitação. A morada não suprime as turbulências. Impede-te de lhes pertencer,
antes que os montes nascessem, e que tu criasses a terra e o mundo, de eternidade em eternidade tu és Deus. Salmo 90, versículo 2. A oração ganha altura, não para fugir ao ordinário, mas para curar as suas ilusões. Moisés, eleva o teu olhar para além dos relevos mais majestosos. Os montes que parecem tão antigos têm data de aparecimento. Não são mães, são filhos. Deus fê-los nascer. Depois, colocou-os. Quando deixas esta frase penetrar os teus ossos, algo se desprende as questões prementes, perdem a sua tirania, o ego acalma, a nostalgia purifica-se. A eternidade de Deus não esmaga o teu hoje. Dale aiso. Autoriza-te a caminhar sem precipitação, a falar sem sobrecarga, a decidir sem tremer. Existe sob um senhorio mais vasto do que os teus humores e mais fiel do que os teus sucessos. Tu fazes o homem voltar ao pó. E dizes: voltai, filhos dos homens. Salmo 90, versículo 3. Aqui, a lucidez bíblica corta as ilusões. A criatura não é uma divindade em miniatura. É sopro confiado, pó amado. Esta palavra não despreza a pessoa humana. Situa menos a... Recorda a verdadeira curva dos nossos dias, Bimos. De Deus caminhamos diante de Deus. Voltamos para Deus. Ouvir este lembrete de manhã não é triste. É libertador. Livra-te da postura de proprietário do tempo e estabelece-te como intendente fiel. Quando recebes a tua condição de pó, deixas de querer controlar tudo. Renuncias ao orgulho que enrijece. Deixas a gratidão governar os teus gestos. O pó não é um insulto. É a matéria onde Deus sopra a sua vida e planta a sua glória. A palavra voltai soa por vezes como sentença, mas esconde também um apelo. Cada dia te dá a aprender a voltar antes do último regresso. Voltar ao essencial, voltar à verdade, voltar à aliança. Este verbo pode ser confissão, conversão, correção, impede-te de te endurecer. Ensina-te a ler as tuas horas como tantas oportunidades de regressar à morada, de deixar a dispersão, de escolher a fidelidade. Não és prisioneiro do ontem. Podes, hoje, voltar ao coração. O pó, quando se agrega a palavra torna-se argila maleável nas mãos do oleiro, porque 1000 anos, aos teus olhos, são como o dia de ontem que passou, e como uma vigília da noite. Salmo 90, versículo 4. A hipérbole não visa tornar-te insignificante. Torna-te inteligente. Compara a imensidade da duração à simplicidade de um dia passado, a brevidade de uma vigília. Ensina-te a relatividade do tempo, do lado da criatura, e a serena soberania, do lado do Criador. Diante de Zé, longa duração não o impressiona. A curta duração não o aflige. Assim, o que te esmaga menos prazos, exigências, esperas, atrasos, perde o poder de te arrancar a paz. O Senhor nunca se atrasa a si mesmo, nunca é apressado por pânico. O seu calendário não é indiferente à tua aflição. Atravessa menos a sem se dissolver. Este versículo confia-te 2 remédios: uma paciência que recusa a amargura e uma súplica que recusa a resignação. À luz disto, amanhã transforme-se em oficina de sabedoria. Podes nomear as tuas tarefas não como provas de valor, mas como atos de aliança. Podes pedir a graça de contar as tuas horas, não para as explorar até a exaustão, mas para as consagrar até a fecundidade. Podes renunciar à obsessão do espetacular que queima depressa e escolher a constância que muda a atmosfera. A eternidade de Deus não te empurra a sonhar o infinito. Ancora-te no finito habitado. Permite-te amar uma pessoa de cada vez, cumprir um compromisso de cada vez, dar um passo justo de cada vez. Assim se tece uma vida verdadeira, humilde, estável. A morada divina reescreve também a tua relação com a memória. O dia de ontem que passou não tem vocação para se tornar tirano nostálgico, nem juiz implacável. É confiado a Deus, que sabe purificar a memória sem a apagar. O teu dia de ontem pode ser oferecido, não ruminado. O teu dia de hoje pode ser recebido,
não temido. O teu dia de amanhã pode ser esperado, não idolatrado. Quando vives sob este versículo, os arrependimentos já não te acorrentam. As antecipações já não te devoram. Aprendes a arte dos 3 tempos habitados. Gratidão por ontem, fidelidade para hoje, esperança para amanhã. A eternidade não anula o tempo, abençoa-o. O Salmo faz dialogar a grandeza de Deus e a fragilidade humana para dar à luz uma postura, a humildade jubilosa. A humildade, que sabe que não é o centro e alegra-se. A alegria que sabe que é amada e repousa. Podes esta manhã decidir não pôr o teu valor na balança a cada troca. Podes entrar nas tuas responsabilidades sem crispação, porque já não definem o teu ser. Podes repousar sem culpa, porque o mundo não assenta sobre os teus ombros. Podes trabalhar com excelência, porque o amor substitui o medo como motor. A morada instala esta respiração. Estes versículos colocam também um quadro sóbrio na tua oração. Em vez de ser apenas uma sucessão de pedidos nervosos, torna-se diálogo dentro de uma casa. Vens, sentas-te, escutas, falas, recebes uma consigna, partes. A majestade de Deus cala a agitação. A sua ternura permastei de ser tudo. O pó da tua condição já não é motivo de vergonha. Torna-se matéria-prima da graça. A lembrança do regresso final já não é um espantalho. Torna-se pedagogia de presença. Uma vez que os meus dias são contados, que sejam pesados de sabedoria. Uma vez que as minhas horas são breves, que tragam o perfume da morada. Deixa o Espírito Santo traduzir isto em gestos muito concretos. Antes de abrir um ecrã, abre a tua boca para abençoar. Senhor, Tu és a minha morada. Antes de responder a uma mensagem difícil, respira pronunciando, de eternidade em eternidade. Tu és Deus. Antes de te deixares apanhar por uma urgência, pergunta-te: trata-se realmente de uma urgência ou de um ruído? Antes de assumires uma culpa vaga, recorda o pó, depois a graça. Sou pó amado, reerguido, acompanhado. Antes de invejares a montanha de outrem menos o seu sucesso, o seu ritmo, a sua aparência menos lembra-te. Os montes nasceram, portanto, não são senhores. Só Deus é eterno, portanto, só Ele pode ser adorado. Estes versículos oferecem ainda um antídoto aos 2 ídolos do momento, o instantâneo e o infinito. O instantâneo exige tudo, já, sem profundidade. Exaure. O infinito, fantasiado, adia tudo. Sonha sem agir. Esteriliza. A aliança propõe outra coisa. O tempo justo, humilde, cheio de presença. O dia torna-se suficientemente longo para a fidelidade, suficientemente curto para a vigilância. Não precisas de ajustar tudo antes da noite. Tens de colocar hoje os atos que correspondem à luz recebida. Sob o olhar de Deus, isso basta. E frutifica. Se um medo te detém menos o de faltar, o de envelhecer, o de falhar, deixa estas palavras curarem. O Deus eterno não é longínquo. É morada. O pó não é desprezo. É verdade amada. O dia de ontem não é um abismo. É confiado. A vigília da noite não é ameaça. É guardada. O tempo não é armadilha. É lugar de encontro. Sob esta certeza, a tua voz pode erguer-se sem teatro. Ensina-me a contar os meus dias. Não para calcular mais, mas para amar melhor. Sacia-me da tua bondade pela manhã, não para me distrair, mas para me tornar disponível à justiça e à paz. Então, caminha nesta primeira claridade. A morada cabra-te, a eternidade estabiliza-te. O pó humilha-te sem te rebaixar. A curta vigília da noite ensina-te a não te afligires. Podes entrar nas tuas horas como quem atravessa uma casa amada, passando de uma divisão a outra. Trabalho, relação, decisão, repouso. Em cada uma, colocas a mesma inscrição invisível. Tu és a minha morada. E se levantar um vento, se um corredor parecer longo, se uma divisão carecer de luz, tens um refrão para não te perderes, de eternidade em eternidade,
Tu és Deus. Sob este refrão, o dia torna-se praticável, e a tua vida, longe de se esfarelar em pó sem sentido, reúne-se num santuário móvel, onde a fidelidade de Deus aprende a respirar através de ti. Amém, eterno. Meu Deus, no limiar desta manhã, eu venho como pessoa abrigada, não como pessoa a descoberto. Não começo o meu dia na rua do acaso. Abro-o na tua casa. Repito-te com voz tranquila e inteira: Senhor, tu tens sido para nós uma morada, de geração em geração. Salmo 90, versículo 1. Que esta palavra seja o meu teto, que se estenda sobre a minha respiração, sobre os meus gestos, sobre os meus pensamentos, sobre os meus encontros. Dentro de mim, faço lugar para a tua presença. Renuncio a julgar-me, arquiteto de tudo. Recebo a graça de estar em tua casa, mesmo no coração dos corredores apressados. Eu te bendigo porque, de eternidade em eternidade, tu és Deus. Salmo 90, versículo 2. Tu nada aprendes, nada esqueces, não tremes diante das minhas urgências. Conheces os meus dossiês antes que existam. Conheces os meus medos antes que se digam. Conheces as minhas rotas antes que as percorra. Sob o teu olhar, deposto as armas da precipitação e da ruminação. Rejeito a tirania do momento que quer comandar tudo. Recebo a paz de um tempo habitado por ti. Lembro-me de que, antes dos montes, tu eras, de que bem depois dos meus orgulhos e fraquezas, tu permaneces. A minha agenda deixa de reinar, a tua sabedoria retoma o leme. Reconheço humildemente a minha condição de criatura. Tu fazes o ser humano voltar ao pó. E dizes: voltai, filhos dos homens. Salmo 90, versículo 3. Não tomo esta palavra como humilhação. Recebo-a como colocação na verdade. Sou pó amado, moldado, visitado. Aceito viver sob a luz que revela. Os meus limites não são escândalo, são apelo à confiança. Onde me enrijeço para tudo controlar, escolho a docilidade que escuta e obedece. Onde eu queria parecer sólido, prefiro ser verdadeiro. Onde a vergonha quer calar-me, deixo que a confissão abra uma passagem para a cura. Digo em voz alta, para que a minha alma ouça: ensina-me a contar os meus dias, para que aplique o meu coração à sabedoria. Salmo 90, versículo 12. Quero aprender o peso da presença em vez do peso da angústia. Quero tomar as minhas horas como dons a consagrar, não como muros a escalar. Dá-me, Senhor, diferenciar o urgente ruidoso do importante silencioso. Ilumina as minhas prioridades. Ajusta as minhas cadências. Simplifica os meus sim, clarifica os meus não. Que um único passo justo valha mais do que 1000 pressas. Que uma palavra verdadeira valha mais do que discursos. Confia no Senhor de todo o teu coração. Não te estribes no teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos, e ele endireitará as tuas veredas. Provérbios capítulo 3, versículos 5 e 6. Fico sobre esta promessa como sobre uma rocha. Entrego-te o que me pesa e o que me atrai. Trago as minhas alegrias para que não me embriaguem. Trago as minhas dores para que não me quebrem. Trago as minhas responsabilidades para que não me idolatrem. Trago os meus cansaços para que não me endureçam. Trago as minhas relações, as minhas tarefas, as minhas decisões, as minhas fragilidades, as minhas finanças, os meus caminhos de saúde, os meus descansos. Tu vês tudo, escutas tudo, guardas tudo. Declaro que a tua paz menos mais alta do que todo o entendimento guarda o meu coração e os meus pensamentos em Jesus Cristo. Epístola aos Filipenses, capítulo 4, versículo 7. Que essa paz não seja uma bolha, mas uma autoridade sobre as minhas emoções. Que não seja fuga, mas força que governa as minhas respostas. Confesso sem rodeios as minhas faltas e os meus ângulos mortos. Onde falei depressa demais, onde faltei à lealdade, onde procurei a vantagem em vez da justiça, onde tardei em reparar, perdoa e endireita. 1000 anos são, aos teus olhos, como o dia de ontem que passou. Salmo 90, versículo 4. Ensina-me, por esta medida, a não dar aos arrependimentos
o primeiro lugar na minha memória. Recebo o teu perdão, que lava sem apagar a memória útil. Recebo a tua verdade, que ajusta sem esmagar. Dá-me a graça da restituição, quando se impõe, a doçura do perdão, quando é pedido, a paciência da espera, quando é preciso deixar amadurecer. Escolho a gratidão como respiração. Sacia-nos cada manhã com a tua bondade, e nós nos alegraremos e regozijaremos em todos os nossos dias. Salmo 90, versículo 14. Sacia-me, Senhor, não para me adormecer, mas para me tornar disponível. Que a tua bondade encha as minhas zonas secas, irrigue os meus desertos interiores, amacie as minhas rigidezes. Recuso a queixa automática que se instala nos meus lábios. Abraço o louvor disciplinado, que se escolhe mesmo quando não brota por si. Ensina-me a contar as tuas atenções do dia. Uma palavra que ergue, um desvio protetor, uma porta fechada por sabedoria, uma porta aberta por favor. Que a minha boca publique a tua fidelidade, e não o alarido do mundo. Peço-te um coração dócil e forte. Ensina-me a contar. Não significa calcular com ansiedade, mas acolher com sabedoria. Dá-me cuidar do que me é confiado, sem me apropriar do que não me é. Livra-me da necessidade de me provar pelo desempenho. Estabelece-me na alegria de servir com retidão. Se hoje me for preciso pôr um limite, dá-me uma clareza sem crueldade. Se hoje me for preciso pedir perdão, dá-me a simplicidade que honra. Se hoje me for preciso sustentar um sim custoso, dá-me força tranquila. Se hoje me for preciso pronunciar um não necessário, dá-me paz interior. Recuso os ídolos do instantâneo e do infinito fantasiado. O instantâneo pressiona-me a querer tudo já. O infinito ilusório faz-me sonhar sem agir. Escolho o tempo justo, habitado, fiel. Quando o pânico acelera, aprendo a respirar mais devagar do que o medo. Quando a preguiça quer parar-me, aprendo a dar um passo. Quando a comparação me morde, volto à tua morada. Estou em tua casa, nada tenho a provar. Quando o orgulho me enrijece, lembro-me do pó. Sou moldado, não sou o centro. Quando a vergonha me encolhe, lembro-me da tua compaixão. Sou pensado por ti, não esquecido, também oro, para que o agrado da tua presença se leia no meu trabalho. Seja sobre nós a graça do Senhor nosso Deus. Confirma sobre nós a obra das nossas mãos. Sim, confirma a obra das nossas mãos. Salmo 90, versículo 17. Confio-te os meus dossiês, as minhas escritas, as minhas conversas, as minhas assinaturas, as minhas deslocações, as minhas pausas. Confirma o que deve permanecer. Afrouxa o que não foi recebido de ti. Fecha o que desencaminha. Abre o que edifica. Renuncio a ganos injustos. Renuncio a prazos desprezados. Renuncio a palavras vagas que cobrem a ambiguidade. Recebo a rectidão que honra, a paciência que constrói, a exatidão que protege. Que o meu trabalho seja serviço, e não palco, que seja semente e não troféu, que seja oferta e não ídolo. Abençoa aqueles e aquelas que colocas no meu caminho. Dá à minha língua uma doçura firme, ao meu olhar, uma clareza caritativa. Examinas os uma generosidade governada. Se possível, quanto depender de mim, quero viver em paz com todos. Epístola aos Romanos, capítulo 12, versículo 18. Recuso a calúnia e as suas insinuações. Recuso o sarcasmo e as suas queimaduras. Recuso a suspeita e as suas prisões. Faz de mim um lugar onde se respira melhor, onde a verdade se diz sem violência, onde a correção se oferece como cuidado. Se um conflito tiver de ser enfrentado, guarda o meu coração da vingança. Se uma reconciliação for possível, abre uma brecha de graça. Se uma distância se impuser, dá-me vivê-la sem dureza paicotar, a sabedoria dos ritmos. Que o meu corpo aprenda a disciplina amante. Respirar, caminhar, beber, nutrir-se, trabalhar, repousar. Que a minha noite não seja tribunal, mas trégua bendita. Em paz, me deito e logo adormeço. Porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Salmo 4, versículo 9. Livra-me do excesso de trabalho, travestido de zelo.
Livra-me da moleza disfarçada de sabedoria. Dá-me o impulso necessário e a pausa obediente. A ousadia humilde e a prudência inspirada. A intuição nítida e o abrandamento salutar. Mantenho-me, enfim, sob o abraço doce de duas companheiras, graça e verdade. Que a tua graça me levante quando escorrego. Que a tua verdade me ajuste quando me engano. Que elas guardem os meus limiares hoje. Como está escrito, a tua misericórdia e a tua verdade me guardarão continuamente. Salmo 40, versículo 11. Sob a sua guarda, proclamo que o meu dia não será dirigido pelo medo, mas pela fidelidade. Que não será narrado pelo rumor, mas pela gratidão. Que não será a arena da minha reputação, mas o altar discreto da tua glória, e selo a minha oração com este pedido terno e tenaz. Sacia-me cada manhã com a tua bondade. E com esta súplica humilde, seja sobre mim a graça do Senhor. Confirma a obra das minhas mãos. Salmo 90, versículos 14 e 17. Eterno, tu és a minha morada. Entro nas tuas horas contigo. Eterno, tu és Deus de eternidade. Abandono a ilusão de controlar tudo. Ensina-me a contar os meus dias. Aplicarei o coração à sabedoria. Quando me levanto, tu estás. Quando vacilo, tu ergues-me. Quando termino, tu permaneces. Que este dia traga a marca de uma presença, a tua. Que cada limiar seja abençoado por uma frase breve e verdadeira. Tu és a minha morada. Eu caminho em paz, em nome de Jesus Cristo. Amém. Recebe agora, em nome de Jesus Cristo, uma bênção que sela o teu dia como um selo de aliança. Que repouse sobre a tua fronte como uma unção discreta e sobre a tua casa como um teto sólido. Ela não é um voto vago. Apoia-se na palavra que guiou a nossa oração. Senhor, tu tens sido para nós uma morada, de geração em geração. Salmo 90, versículo 1. Sob esta bandeira, eu abençoo a tua manhã, o teu meio-dia e a tua noite. Que a tua respiração se acorde ao ritmo desta morada. Que os teus passos encontrem a sua cadência na sua fidelidade. Que as tuas decisões bebam a clareza da sua luz. Eu abençoo o teu olhar para que se eleve sem fugir. Que contemple a majestade sem negligenciar o real, antes que os montes nascessem. De eternidade em eternidade, tu és Deus. Salmo 90, versículo 2. Que esta altura não te faça desprezar o pó, mas te dê habitat, loucom, nobreza. Que os dossiês que pesam se voltem ao seu tamanho justo, que as urgências que gritam percam o direito de ser tuas senhoras. Que a paz de Deus se torne a tua atmosfera interior. Não te prometo uma estrada sem curvas, mas declaro sobre ti um teto que não desaba. A presença do Altíssimo. Estável quando tudo muda. Doce quando tudo aquece. Firme quando tudo vacila. Eu abençoo a tua lucidez, aquela que aceita ser criatura sem se rebaixar. Tu fazes o ser humano voltar ao pó, e dizes, voltai, filhos dos homens. Salmo 90, versículo 3. Que este lembrete não te pese, que te alivie, que liberte o teu coração da crispação de tudo controlar, e dê às tuas mãos a liberdade de servir sem se possuírem. Que afrouxe em ti as mandíbulas do perfeccionismo e abra a tua boca à confissão que cura. Que transforme os retornos impostos da vida em retornos escolhidos para o essencial, para a verdade, para a misericórdia, para a aliança. Que cada desvio se torne pedagogia e que cada retomada volte a ser começo. Eu abençoo o teu tempo, as tuas horas, as tuas estações. 1000 anos, aos teus olhos, são como o dia de ontem que passou, e como uma vigília da noite. Salmo 90, versículo 4. Que esta medida divina pulverize a tirania do instantâneo e a sonolência do adiamento. Que recebas a graça do tempo justo, bastante longo para a fidelidade, bastante curto para a vigilância. Abençoa a tua paciência para que não se amargue. Abençoa a tua pressa para que já não se confunda com pânico. Quando te for preciso perseverar, que a esperança guarde o teu fôlego. Quando te for preciso agir,
que a coragem permaneça doce. E, se tiveres de esperar, que essa espera seja habitada pela confiança e não pela angústia. Eu abençoo o teu pedido, mais humilde e mais sábio. Ensina-nos a contar os nossos dias, para que apliquemos o nosso coração à sabedoria. Salmo 90, versículo 12. Que esta frase se torne uma dobradiça na tua alma, que te ajude a distinguir o urgente e ruidoso do importante e silencioso, o espetacular que queima do fiel que edifica, o útil que fecunda do acessório que dispersa. Eu abençoo a lâmpada da palavra sobre as tuas decisões. Confia no Senhor de todo o teu coração. Não te estribes no teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos, e ele endireitará as tuas veredas. Provérbios, capítulo 3, versículos 5 e 6. Que os teus sim tenham o peso da verdade, e os teus não levem a paz da justiça. Que a sabedoria não se diga apenas nas tuas palavras, mas se leia nos teus gestos. Eu abençoo o teu coração, para que seja saciado na fonte, e não exausto pela caça às compensações. Sacia-nos cada manhã com a tua bondade, e nós nos alegraremos e regozijaremos em todos os nossos dias. Salmo 90, versículo 14. Que esta saciedade espiritual não te torne nem indiferente, nem preguiçoso, mas disponível e criativo. Que acalme as comparações que picam, sane as nostalgias que bloqueiam, desarme os medos que crispam. Que a tua alegria não seja fachada brilhante, mas respiração profunda. Que te dê amar sem te dissolveres, trabalhar sem te idolatrares, repousar sem culpabilizar. Eu abençoo as tuas relações para que se tornem lugares de verdade, sem violência, e de doçura sem moleza. Que a tua língua aprenda a medida que repara, que o teu olhar aprenda a clareza que honra, que as tuas mãos aprendam a generosidade governada. Se uma ferida tiver de ser nomeada, que a luz se deposite nela sem crueldade. Se um perdão tiver de ser oferecido, que a graça se inscreva sem ingenuidade. Se um limite tiver de ser posto, que a paz o escaute. Se possível, quanto depender de ti, vive em paz com todos. Epístola aos Romanos capítulo 12, versículo 18. Que a tua presença mude o ar à tua volta, não por efeitos, mas por uma fidelidade que sossega. Eu abençoo o teu trabalho para que leve a marca do agrado. Divino, seja sobre nós a graça do Senhor nosso Deus. Confirma a obra das nossas mãos. Sim, confirma a obra das nossas mãos. Salmo 90, versículo 17. Que o que deve permanecer, permaneça. Que o que não é recebido de Deus se afrouxe. Que o que falta em retidão se ajuste. Que o que pertence à justiça se concretize. Que os teus horários deixem de ser prisão e se tornem oferta. Que os teus compromissos deixem de ser provas e se tornem serviços. Que os teus êxitos deixem de ser troféus e se tornem sementes. Eu não abençoo a precipitação, abençoo a excelência pacífica. Não abençoo a manobra, abençoo a clareza. Não abençoo a ambiguidade, abençoo a verdade que protege. Eu abençoo também as tuas noites, pois elas são o espelho da confiança. Que em paz te deites e logo adormeças, porque Deus só te faz habitar em segurança. Salmo 4, versículo 9. Que o teu sono não seja fuga, mas obediência. Que não seja perturbado pelo tribunal dos arrependimentos, mas visitado pela doce guarda de Deus, se erguerem em ti pensamentos insistentes. Que uma oração curta os escolte para a mão do Pai. Se erguer uma angústia, que um versículo humilde a atravesse e acalme. E ao despertar, que encontres de novo a mesa da bondade servida para ti. Eu abençoo a tua saúde, essa aliança entre corpo e alma. Que o teu corpo seja tratado como templo, e não como ferramenta descartável. Que a tua alma receba disciplina amante, que a acalma e fortalece. Que aprendas gestos simples e fortes. Respirar quando o medo acelera, caminhar quando o pensamento se apinha, beber quando a emoção inflama, consultar quando é preciso, sem vergonha nem orgulho mal colocado. Não te prometo ausência de prova, mas declaro sobre ti a presença de aquele que, na prova, se torna repouso e conselho. Eu abençoo
o teu discernimento. Que a voz do pastor se distinga entre as injunções e que a sua paz arbitre as tuas hesitações. Que uma intuição nítida te faça avançar quando for preciso. Que um abrandamento salutar te retenha quando for preciso. Que nenhuma pressão exterior leve a tua consciência. Que nenhum lisonjeio interior anestesie a tua lucidez. Que ouças, no meio dos pedidos, este lembrete que orienta, reconhece-o em todos os teus caminhos, e ele endireitará as tuas veredas. Provérbios capítulo 3, versículo 6. Eu abençoo por fim a tua memória. Essa porta, por onde passam a gratidão e a tentação de ruminar, que esta noite, quando fechares o dia, o primeiro nome pronunciado seja o da fidelidade. Que identifiques uma porta de bondade e uma janela de graça, mesmo pequenas, e as deixes iluminar o resto. Que a vergonha já não te escreva, e que o medo já não edite a tua história. Que a aliança seja a redatora-chefe dos teus relatos. E, se um retraimento te ameaçar, que a frase régia do Salmo te alcance: tens uma morada, não estás a descoberto. Sob todas estas bênçãos, coloco o selo escritural que não sai de moda. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Livro dos Números, capítulo 6, versículos 24 a 26. Que assim seja neste dia. Que o Senhor seja a tua morada ao levantar e ao deitar. Que a sua paz enquadre a tua palavra e o seu agrado estabilize a obra das tuas mãos. Que a sua bondade te sacie e que a sua sabedoria ajuste as tuas escolhas. Que a sua proximidade te impeça de te endurecer e que a sua eternidade te impeça de te afligir. E, para selar, proclamo sobre ti o final do Salmo como uma assinatura no rodapé da tua página. Seja sobre ti a graça do Senhor nosso Deus. Que Ele confirme a obra das tuas mãos. Sim, que Ele confirme a obra das tuas mãos. Salmo 90, versículo 17. Vai em paz, habita o teu tempo, sob o olhar do Eterno. E que a tua vida se torne um santuário móvel, onde se respira melhor, porque Deus ali habita. Amém.